Anda agitado esse presídio de Jataí, mas a boa notícia é que os policiais levaram a melhor em todas. Vamos falar hoje sobre uma tentativa de fuga e para isso nós vamos conversar também com o Adriano Pereira, que é o coordenador da Sexta Regional Prisional da Direção Geral de Administração Penitenciária. Boa noite, Adriano. Como que foi essa tentativa de fuga ali em Jataí? É, boa noite. Durante a, a onda interna aí, os policiais penais ouviram um barulho diferente de uma das celas de pronto eles fizeram intervenção e, e encontraram o início de um buraco esses detentos foram relocados isolados em outras celas foi feita uma revista na cela onde foi possível encontrar aí partes de um ventilador que foi utilizado para tentativa de fuga né? então esses detentos agora vão responder um procedimento administrativo disciplinar e também vão responder pelo dano então é deixar aqui a, a parabenizar os policiais penais da unidade prisional de Jataí pela pela frustração dessa fuga né eles usaram um pedaço de ventilador e esse ventilador, eles podem ter esse ventilador. E o que, que eles tentaram fazer para conseguir fugir? Eles iam fugir por que parte da cela? É Hoje no sistema prisional é autorizado um ventilador por cela e eles utilizaram desse benefício para transgredir a, a lei. Agora eles vão responder tanto administrativamente como também penalmente. Eles iriam quebrar a parede para tentar alcançar o muro da unidade, posteriormente prender fuga. Porque a unidade prisional fica numa, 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 numa área urbana, né? Então, o que, o que facilita não porque os policiais penais estão em cima, mas é, faz com que eles acreditarem, eles acreditarem que possam lograr êxito. Né? E como que vocês lidam com essas ações, essas tentativas de fuga? Lembrando que não temos fuga há bastante tempo, né? Como que vocês conduzem essas tentativas? Então, é, é feito o um procedimento administrativo, o qual pode combinar com a perca de remissão de pena. Né, que esse detento possa ter acumulado durante o seu estadia na cadeia, que posteriormente é encaminhado para o juiz, e isso sempre aumenta a pena do detento. Né? Essas tentativas, seja elas concretizadas ou frustradas, eles vão ter a sua pena aumentada. E em questão de revista vocês realizam revistas dentro do local para evitar que essas tentativas ocorram? É, as revistas são feitas aí periodicamente, né, com a com o auxílio do grupo de intervenção tática, né, o JIT também. É, o golpe que tratou em Goiânia. Então, o sistema prisional hoje, a Polícia Penal ela vem desempenhando um grande trabalho e o resultado é esse: né? a diminuição das fugas e o aumento das apreensões de ilícitos, tanto aí por arremesso, mas também por tentativa de ingressar na unidade. Obrigado, Adriano. tá aí então, Silvier, uma tentativa de fuga que foi impedida pelos policiais penais aqui em Jataí.